Oi, para você que está assistindo aqui ao nosso canal Cinco Tons. Hoje a gente vai falar de um filme de comédia romântica que está estreando na Netflix chamado Fugindo do Amor. É um filme que foi produzido pela Alicia Keys e está chegando agora ao catálogo da Netflix. E o que a gente já pode dizer para você imediatamente é que é um filme que segue o beabá, o arroz com feijão dos filmes de comédia romântica. Então, se você gosta do gênero e gosta dos filmes que são praticamente iguais, cópia carbono um do outro, você com certeza vai gostar desse filme aqui. Então, se você quiser saber mais a respeito da nossa opinião sobre este filme, por favor, fique com a gente. Antes de começar, queria, como sempre, pedir para você se inscrever no nosso canal. Também queria pedir para você clicar no sininho para receber as notificações dos vídeos novos que a gente lança aqui toda semana. E, se possível, também seguir a gente nas redes sociais. A gente está lá no arroba canal Cinco Tons, principalmente no Instagram. Então, esse filme conta a história de uma mulher chamada Erika. Ela é uma cantora, né, que está tentando engatar uma carreira, só que tem sido extremamente fracassada nesse tipo de situação, né? Ela está tentando realmente conseguiu uma carreira como popstar e não decola, a carreira dela não sai do lugar. Desesperada, então, para tentar conseguir um dinheiro extra, ela aceita o convite para cantar numa festa de casamento nas Ilhas Maurício, que é uma região de paradisíaca, né? Um lugar bonito pra caramba e tal. Muitas pessoas, muitas celebridades gostam desse local, inclusive. Acontece que quando ela chega no local, ela descobre que esse casamento é o casamento do ex-noivo dela, o Jason. Então ela passa o filme inteiro tentando esconder de todo mundo que ela já teve uma relação com o noivo que vai casar, principalmente da noiva atual dele. Ao mesmo tempo ela tenta, né, se equilibrar nessa história para que ela possa, então, finalmente superar esse rapaz, porque ela ainda gosta dele, inclusive. Ela também passa o filme inteiro lutando contra os sentimentos que ela tem a respeito deste cara que foi o noivo dela. Para tentar ajudar ela, ela tá lá com o irmão dela, que é o Caleb, que faz o papel de ser a consciência dela. Ele tenta fazer com que ela esqueça do Jason e siga com a vida e deixe o cara casar com outra pessoa. Então o filme, né, ele propõe pra gente a seguinte história: será que ela vai conseguir convencer o Jason a não casar e casar com ela? Será que ela vai superar? Será que ela vai conseguir cantar no casamento dele? Enfim, como você já deve ter percebido, é um filme de comédia romântica que segue a receitinha de bolo que a gente já conhece há pelo menos 30 anos, né? Esse tipo de filme se popularizou no finalzinho dos anos 80 e desde então ele vem sendo reciclado de todas as formas possíveis, de todas as variações possíveis, mas no final das contas todos esses filmes são iguais. Por exemplo, esse filme a gente consegue ver o final dele a léguas de distância, a gente consegue saber como esse filme termina com, sei lá, 20 minutos de projeção. Então é um filme que é extremamente previsível, o roteiro dele não tenta inventar nada, mas para quem gosta de comédia romântica é o tipo de filme extremamente indicado. Tanto é que é um filme que, apesar de seguir todas essas fórmulas, tem atores extremamente talentosos e carismáticos, principalmente nos papéis principais, que faz com que o filme tenha um magnetismo específico, né? O filme você consegue assistir até o fim por conta desse carisma que eles têm, né? Principalmente no trio principal, que é a que interpreta a Erika, o Jason, a Beverly. E tem também lá o rapaz, o Caleb, que é irmão da personagem principal, que forma esse quarteto, então, na verdade, esse quarteto que é muito bem representado. O filme também tem bons coadjuvantes, né? Tem algumas tiradas engraçadas nesses papéis mais secundários, mas como a gente já falou, é um tipo de filme que não inventa, o filme não tem nenhum tipo de inovação, é filme para quem gosta do gênero mesmo, então para nós aqui do canal Cinco Tons, este filme merece 3 estrelas, é um filme que não tem nada de novo, é um filme que só serve mesmo para quem gosta de historinha romântica, de historinha de superação do amor e essas coisas todas. Existem outros exemplares desse tipo de filme na Netflix e em outros streamings também, mas se você não estiver fazendo nada, se você estiver de bobeira, você pode assistir esse filme. Todo o marketing dele foi calcado no fato da Alicia Keys ser a produtora executiva deste filme, mas ela nem aparece, o nome dela só aparece nos créditos ali, nem entendi porque, eu acho que é só para chamar a atenção mesmo do público, dizer que tem um nome conhecido na produção. Mas, de qualquer forma, é um filme que você consegue assistir, é um filme assistível, mas se você não gosta de comédia romântica, nem tenta. É o tipo de filme que é bem a receitinha mesmo. Bom, por hoje é isso, então. Obrigado a você que assistiu esse vídeo até aqui. A gente se vê no canal Cinco Tons para falar mais de filmes de streaming, filmes de cinema, falar, enfim, de entretenimento em geral. Um abraço e até logo.